Caros amigos, caras amigas, o tema da reflexão deste mês é a Quaresma e o nosso caminho de conversão. Uma pessoa tinha exagerado com a bebida. Chegando em casa tarde, à noite, perdeu as chaves da porta no chão e começou a procurá-las debaixo de um poste de iluminação. Procura e não encontra nada. Outro homem passando gentilmente ajuda a buscar. Os dois procuram em vão por uma meia hora, até que um pergunta ao outro: escuta, mas é aqui mesmo que você perdeu a chave? Não, responde o outro, ainda alegre pelo álcool. É lá, no escuro, mas vem aqui porque tem mais luz. Às vezes, buscamos uma solução para a nossa vida sem sair do convencional, das opções mais confortáveis e óbvias. A conversão, que também é a proposta da Quaresma, é outra coisa. Mestre, onde você quer que preparemos para celebrar a Páscoa? Nesta pergunta dos discípulos, podemos imaginar também nossa angústia. Onde estão os sinais de esperança, de ressurreição, neste mundo tão injusto e violento? Como preparar a Páscoa, tendo nos olhos as cenas de morte e do crime da Vale, em Brumadinho? Como falar de Deus, de esperança, de futuro, nessas situações? Como dialogar com os povos indígenas e com a Amazônia, em nome de Deus, quando nossa cultura e nosso poder os está destruindo? A criação inteira está em expectativa ansiosa. É um tempo de dores de parto. Na mensagem de Papa Francisco, a Quaresma é o tempo da longa busca da esperança. Para preparar a Páscoa, precisa entrar na conversão. É uma mudança radical de nosso estilo de vida. Tirar as vendas que nos colocaram nos olhos, destampar os ouvidos para escutar o grito da criação. Pode se revelar assim nossa verdadeira e mais profunda humanidade. Fomos moldados na terra, unidos desde o começo a todas as criaturas. Foi insuflado em nós o espírito do cuidado, foi nos dado o sangue da misericórdia. Mudar é resgatar esta nossa humanidade profunda. Isso pode transfigurar todas as relações. A conversão de nossa vida, da sociedade, do modo como administramos juntos o dinheiro, o poder, pode ser uma resposta de esperança, o início da Páscoa em eterna construção, caminhando dentro do grito de dor da criação. A Quaresma, conclui Papa Francisco, é entrar no deserto da criação para fazê-la voltar ao jardim de comunhão com Deus. São três as ações que sempre a Quaresma nos propõe. Jejuar. Para Francisco é passar da tentação de devorar tudo para satisfazer nossa voracidade até a capacidade de sofrer por amor. O jejum é um convite a repensar radicalmente a nossa sociedade do consumo. Estamos trabalhando muito, por exemplo, para pensar e construir uma alternativa espiritual e prática ao extrativismo que suga as entranhas de nossa terra. Como podemos sair de uma mentalidade extrativista em nossa vida individual e no estilo de nossa sociedade? Segundo, orar. É renunciar à idolatria, à autossuficiência do nosso eu, em busca de Deus. Cada grupo missionário pode realizar e relançar momentos de oração comum, como uma escuta profunda do grito da criação. Uma busca conjunta para passar dos desertos das relações ao jardim da vida compartilhada. Terceiro, dar esmola. É sair da insensatez de viver
e acumular tudo para nós mesmos. Um exemplo é a iniciativa da Caritas, que pediu às paróquias e às pessoas do Brasil para acolher e ajudar uma pessoa, uma família ou um pequeno grupo de imigrantes venezuelanos. Amassados à fronteira, eles vivem na precariedade, lá nos abrigos, mas num país tão grande como o Brasil, já muitas dioceses e comunidades abriram suas portas para uma acolhida inicial destas pessoas, até organizarem sua vida. Não é fácil enxergar a esperança e preparar a Páscoa neste tempo hostil, mas na Quaresma, conclui Papa Francisco, podemos atrair sobre a criação a força transformadora de Cristo. Boa caminhada!